Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Perdi qualquer peça. Parafuso. Sim, mesmo. Estava a ver se apanhava algum voo. Não, o gajo não está vivo, não. Está a ver mais de hoje, é? Quase, quase. Eu não sei, eu acho que qual é que é. Não, não era esse. Não, não era esse, era outro. Vai, apanhou aí. Ah, mas então vai fazer um tal de cedo, pá. É? Quer um tal de cedo? Pá, para o filme. Quer um salto? Vai. Vai.